Tudo bem com vocês? Comigo tá show de bola. Tá tudo bem, pessoal. Graças a Deus. Espero também que cada um de vocês estejam bem. Tá bom, pessoal? Seja muito bem-vindo. Você que está chegando agora no canal Luiz Minha Terra. Está vindo aqui pela primeira vez. Está assistindo, acompanhando o trabalho de Luiz Minha Terra pela primeira vez. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vinda. Já convido você a se inscrever se você ainda não é inscrito no canal. Aperta nesse nome que está em vermelho aí abaixo do vídeo. Aperta no sininho aí ao lado e ative todas as notificações para você receber todo o conteúdo do canal Luiz Minha Terra no seu celular. Bom, pessoal, no vídeo de hoje, como vocês já puderam perceber, venho aqui mais uma vez mostrar um pouco das belezas naturais da minha terra, pessoal. Estou muito feliz, primeiramente, a Deus, a gratidão por Ele estar me proporcionando a oportunidade de eu estar mostrando a minha terra através do canal Luiz Minha Terra aqui no YouTube, essas belezas naturais, galera. Eu sempre quis mostrar a minha terra porque eu conheço muito da minha terra e eu sei que a minha terra, ela é belíssima, ela é um show de bola. E graças a Deus, Deus está me dando a oportunidade, primeiramente a Ele, segundo a cada um de vocês. E agora eu abraço todos vocês, ó. Um abraço todo especial a cada um de vocês, meus amigos, minhas amigas. Um cheiro no coração, que Deus abençoe. Vocês são topzeira, vocês são 10. Vocês são 10 não, vocês são 1000. E vocês, pessoal, estão ajudando o Luiz Minha Terra a realizar um sonho, que é de mostrar a minha terra para o Brasil todo. Brasil não, pessoal, o mundo. Então, muito obrigado a todos vocês por estarem me ajudando a realizar este sonho, pessoal, de mostrar a minha terra, as belezas que tem na minha terra. E no vídeo de hoje, mais uma vez, vou estar apresentando para vocês um pouquinho da nossa natureza, pessoal. Um verde maravilhoso, um espetáculo de natureza, pessoal. E eu estou aqui, ó, nesse cenário fantástico. Então já convido você, sem mais enrolação, vem comigo e acompanha o vídeo de hoje, pessoal. Vamos lá? Ah, mas deixa o joinha para fortalecer o trabalho desse matuto aqui. Valeu? Então, vamos embora.
vocês que estão vindo aqui, se inscrevendo no canal, ajudando Luiz Minha Terra a realizar esse sonho e apresentar as belezas naturais da sua terra para o mundo todo, pessoal. Então, muito obrigado a todos. Vai deixando o joinha e vai fortalecendo o trabalho de Luiz Minha Terra. Valeu, galera. Um forte abraço a todos. E não perca o próximo vídeo, galera. Show de bola. Tamo junto, galera.